Oi, gente, tudo bem com vocês? Oi, pessoal, tudo bem? Gente, estamos aqui hoje para gravar a tag Uma Palavra, Uma Música. A gente já colocou aqui as músicas. Então vamos lá, começa ou você? Vamos tirar já quem pô. Já quem Quem pô, pô? você começa, vai. Tira uma música. Você tem que adivinhar, hein? Ou eu? Você é. Eu tenho que adivinhar, então tá bom, vai. Que Renúncia. renúncia, não. Renúncia. Ai, não sei. Não sei. Não sei, gente. Qual Você que não é? sabe? Não. É a música. Esqueci agora. Você põe e esquece. É, Mapa do Tesouro. Anderson Freire e Mas Gisele Nascimento. que parte que fala isso? Renúncia. Fala renúncia. Qual? A renúncia é o braço de equilíbrio pra Nossa, não, nem você. lembrava disso. Agora que eu tipo assim, é porque a gente fala, né? Depois Então esquece. vai, é 1-0 pra ele, a gente já tá ganhando. Vamos lá, segura aqui. Beijo. Beijo. Não, de quem é gospel? Não, é Não. gospel sertanejo, vai. 10 segundos, hein? Beijo. 10, 9. Não sei. Um beijo, fala mais que 1000 palavras. Um toque. Tá. 1-1. Agora você, vai. Essa música antiga. 1-1, tá. Vamos ver quem vai ganhar. Vamos lá, deixa eu ver. Fiel. Advogado fiel. Advogado. 2-1, tô ganhando, hein? Óbvio. Você vai acabar ganhando, que você conhece mais música do que eu. Vamos ver se segura aqui. Esse aqui é sonho. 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 Alguma música que fala em sonho. Sonho, sonhou. Não sabe? Sonhos impossíveis. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não sei, amor. Como José Ah, teve um não ia saber sonho e nunca. contou. Não ia saber nunca que eu não sei essa Ah, música, hein? sabe sim, já Sei viu. não. Já ouvi, mas eu não Agora sei qual é a letra. você. Tô errando. Então eu tô com 3-1, vai. Meu Deus. Ah, é aquela cada minuto que se passa. Não? 1 minuto? Tem, fala, na música fala 1 minuto. Fala? Tem que ser um minuto. Nessa não? Um minuto. De qual que você lembra? Lembra mais de uma? Só essa, Só essa? cada minuto. Vai. Não sei. 10, 9, 8. Não Você não sei. sabe? Não sei. Um minuto é muito pouco pra poder falar. Nunca A ouvi. distância entre nós não pode separar. Ah, acho que E já no ouvi. final, eu sei que vai voltar. Vai, agora então De é Black. 3-2. 3-2. Importar. Ah! Não sei. Não sabe? Importar, eu sei que tem que falar, ó. Vai. Não vou me importar com Ah. o que o mundo diz.
empatou, 3-3, ó. O último papelzinho pra ver o desempate. Agora você tem que me perguntar? Você tem que me perguntar, vai. Vamos ver, se eu errar, já era a minha chance de ganhar. Sou. Sol? Nossa, eu coloquei isso, Foi agora eu não você. lembro. Sol? Dez. Ai! Nove. Eu coloquei e esqueci. Oito. Sol. O sol já. Não, o sol já se pôs. A dor não se foi. Dá pra Não. Ganhei! Quanto? 4-3. 4-3! É isso mesmo? 4-3. 4-3. Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo curto, né? Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like se gostou. Se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. Obrigado pelo like, tá? Obrigado por assistir o vídeo. É isso aí, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!